Oi, gente, olha só como é que tá a Filó. Eu tô filmando do lado oposto de onde ela fez a cirurgia, porque tem uma cicatriz muito grande ali. Ela levou muitos pontos. Ela tirou um tumor bem grande, mais outros nódulos que estavam próximos. Fica aí, Tutuca. E ela tá bem, tá se recuperando super bem. Hoje é quarta-feira, faz 7 dias que ela fez a cirurgia. E ela vai tirar os pontos agora nesse final de semana. Mas ela tá bem, gente. Muito obrigada. Dá um oi, Filó. Agradece a todo mundo que te desejou melhoras. Então tá bom, gente. Ela tá ótima, viu? Muito obrigada pelo carinho de vocês. E eu fiquei muito feliz mesmo com todo o carinho que vocês me passaram, que vocês desejaram melhoras para ela. Né, Filó? Ela correu tudo bem. Não é, boba? E você? O ciumenta. Tá um ciúme só, né? Tadinha. Tá muito ciumeira aqui, gente. Tá ciumeira, né? E lá, vamos tirar os pontos? Vem, Tuca! Pra ver se você vem junto. Olá pessoal, hoje eu vou dar sequência àquele vídeo das plantas que eu comecei na parte 1. Vou deixar o link aqui em cima caso você ainda não tenha assistido, que foi o vídeo que eu gravei quando a minha cachorra foi internada para fazer a cirurgia. Mas antes de tudo, eu quero agradecer a todas as pessoas que dedicaram um pouquinho do seu tempo para me dar uma força aqui, deixando um recadinho carinhosos. Até mesmo você que não deixou o recado, mas que por algum momento pensou positivo e torceu que desse tudo certo. Gente, felizmente deu tudo certo, ela tá bem. Provavelmente quando esse vídeo for ao ar, ela já até retirou todos os pontos. Ela teve uma excelente recuperação. Muito obrigada, um beijo para vocês. Bom, e aquele dia eu acabei não conseguindo concluir a gravação porque a bateria acabou, eu tive que fazer outras coisas e eu acabei nem terminando de plantar tudo naquele dia. Então eu gravei vídeos posteriores, ficou exatamente como eu queria, mas claro, né? Como algumas plantas eu tive que replantar e foi apenas uma mudança de vaso, ainda requer um tempo para que ela se recupere, para ela que fique bonita, vistosa. Mas não se preocupem, eu adoro plantas, eu adoro mexer com plantas e eu sei que vocês gostam de ver também, então esse tipo de vídeo sempre vai ter aqui. Quando elas estiverem bonitas novamente, que elas já estiverem vistosas, eu gravo novamente e mostro para vocês. Mas eu gravei já tudo como está, eu adorei o resultado e eu vou mostrar agora para vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Um grande beijo para vocês e até a próxima. Tchau, tchau! Então, aqui nesse suporte de ferro, eu coloquei o pratinho para ficar, eu acho, mais firme, também mais seguro, e o vaso com a ripsalis, que daqui a pouco também vai encher e vai ficar bem bonito. Eu já tenho uma outra espécie de ripsalis aqui desse lado, que ele é um pouquinho diferente. A gente, desculpe o barulho da obra, tá? Eu não realmente não tenho como evitar, mas eu espero que vocês compreendam. E se eu for esperar, não vou filmar nunca. E aqui eu tenho essa chifre, esses dois chifres, aliás, três chifres de veado. Mas essa aqui, olha, ela tá bem feinha. Ela tava dando um pozinho branco, não sei o que é aquilo, ficou meio murchinha. Mas de qualquer maneira, tá nascendo um brotinho aqui, tá vendo? Todas elas começaram a ficar cheias desse pozinho. De vez em quando aparece, eu passo um produto, olha, tá vendo? Tava bem cheio mesmo, já passei a mão, já tirei, já usei um produto pronto. E já usei também água com sabão, que a Lúcia até colocou essa semana no canal dela. Eu já falei no canal da Lúcia aqui, que é a Vida no Jardim. E eu, esse, nesse caso aqui, não é a cochonilha que ela mostrou lá. Mas como ela ensinou a fazer para cochonilha, quer dizer, eu acho que não é, né? Eu não tenho certeza, não tenho conhecimento. Tá vendo? São umas pintinhas brancas, assim, bem pequenininhas. Eu acho que isso aqui não é o que ela mostrou. Mas, de qualquer maneira, como ela disse que não faz mal, eu acabei passando água e sabão aqui. Sabão não, detergente. Eu fiz a mistura que ela ensinou. Tá vendo? Tem umas pintinhas brancas. De vez em quando aparece isso e eu trato e melhoro. Eu tava usando produto químico, mas acabei usando. Acabou o produto e eu acabei usando esse detergente, como ela falou, para diluir em água. Bom,
Eu acho que ela tá se recuperando, porque tá nascendo até brotinho aqui, tá vendo? Olha. Aqui também tem um brotinho nascendo, ó. Eu acho que é, ó. Tá vendo, ó? Bem pequenininho aqui, deixa eu dar o foco. Apesar de também tá com essas pintinhas brancas aqui. Essa planta ela tem um aveludado na folha. Quando eu passo a mão assim, sai, né? Sai as pintinhas brancas. Olha como é que aqui tá tomado. Mas também sai esse aveludado dela. Eu vou cortar essa folha aqui porque ela tá muito tomada. E essa parte aqui, infelizmente, morreu. Mas tá vendo que tem um outro brotinho aqui também nascendo? Então, pode ser que ela se recupere também. Bom, e aí aqui desse lado tem essa outra Ripsalis também, que é de uma outra espécie. E essa outra que eu plantei aqui. Então, ficou tudo simétrico, né? O que tem de um lado tem do outro. Eu sempre gostei de fazer dessa forma, eu acho que fica mais bonito. E ficou a parede toda completinha, com as duas mudas de Ripsalis em cada extremidade, depois mais duas mudas de Ripsalis também, só que de espécies diferentes. E no centro a minha muda de chifre de veado. Aí aqui eu tenho alguns objetos de fazenda. Tem uma leiteira enferrujada e uma chaleira também. Eu deixo aqui de enfeite porque eu acho bem bonito. Olha. Ali eu tenho também patas de elefante, que são mudas pequenas. Ainda bem que o sol abriu, tava um dia tão nublado. Acabei de molhar, tá vendo? Isso aqui eu plantei, coloquei essa muda de gerânio. E coloquei uma em cada vaso. Essa aqui, inclusive, estava bem mais recuperada do que a outra. Eu dei uma poda aqui também para ver se brota, porque tem algumas folhinhas verdes nascendo, mas tá bem feinha essa parte. Esse aqui que já tinha. Eu plantei essa aqui, tomara que pegue bem, e plantei a outra desse lado. E aqui até abriu uma florzinha, olha só que lindinha. Plantei agora, né? Recentemente, replantei, na verdade, que ela tava bem feia, mas já surtiu efeito, porque já tem até flor brotando. Deixa eu ver. Olha, desse lado também, eu não tinha nem reparado. Oh, que lindinha! Então, aqui nessa parede ficam essas mudas de flores. E aqui nesse cantinho, eu coloquei os dois vasinhos com aquela planta amarelinha, tá vendo? Meu marido deu uma geral aqui esse final de semana. Ele também podou as trepadeiras, estão bem aparadinhas. Está lindo esse cantinho aqui. Nossa, estou apaixonada. Essa planta aqui também estava cheia de folha seca, ele cortou tudo para mim. E eu acabei trocando os vasos de lugar. Esses vasos estavam ali no, na beira da escada e eu acabei colocando para cá, porque por dois motivos. Primeiro, porque eu achei que assim ficou mais bonito. E outra, que ali estava bem embaixo da goteira, né, do caimento do telhado. Então, o que que estava acontecendo? A terra estava espalhando toda, não estava fixando. E eu acho que assim vai ficar mais produtivo, sabe? Eu acho que ela vai brotar melhor, vai ficar se desenvolver melhor. Tá vendo? Ó, já estava tudo escorrido da terra que eu coloquei. E eu acho que aqui vai ficar bem bonito também, vai dar o contraste também que eu gosto. E vai ficar um ambiente bem bonito também. E aqui tem esse meu hibisco aqui, que eu acho que tá lindo, ele tá grande. Minha mãe dá uma poda nisso, tá muito grande, mas eu gosto assim, sabe? Quando ele fica com esses galhos assim pendentes, eu acho que fica muito bonito. E aqui é onde tinham os vasos, tá vendo? Olha, tá o buraco aqui, tá um de cada lado. E aqui eu vou colocar outro vaso, eu vou comprar, ainda não decidi qual o modelo, mas por enquanto vai ficar assim mesmo, tá vendo? Aqui ficou a suculenta depois de plantada. Olha como é que ela tá linda. Eu vi, alguém deixou um comentário no meu vídeo, se eu não me engano, o nome dela é Fran, dizendo que o nome dessa suculenta é Echeveria Ruby Blush. Tenho quase certeza que é isso. E eu andei pesquisando na internet, né? Eu dei uma olhada no Google e as fotos realmente são muito parecidas. As fotos das flores que eu vi, das suculentas, ela é muito parecida com essa aqui, só que ela
fica, ela pega sol e ela fica avermelhada, um alaranjado, fica muito bonita. E realmente é bem parecida com aquela que eu já tinha falado, que eu vi na viagem, né? Mas que eu não poderia trazer. Eu tô torcendo que seja a mesma, porque ela é muito bonita. Aqui é a outra suculenta que eu já tinha plantado da outra vez. Essa aqui também, todas elas são aveludadas. Eu deixei todas elas no mesmo cantinho. E essa outra aqui que tá bem bonita, porque essa aqui também eu comprei maior, né? Essa aqui eu já comprei grande, então eu só transplantei. E essa daqui eu comprei mudinha pequena e ela já cresceu também. E essa aqui também. Eu tô doida pra ver como é que essa aqui vai ficar. Deixa eu mostrar essa aqui também, eu já tinha mostrado num outro vídeo. Eu só encaixei aqui, ela não tá plantada, não. O vasinho tá solto. Aí aqui eu tenho duas suculentas também. Essa aqui é bem bonitinha. Olha que linda. Eu adoro essa textura dela. E essa outra aqui também tem uma textura parecida, só que ela é toda verdinha. Bem durinha ela. Aí essa aqui eu ainda não plantei. Eu ainda não decidi o que eu vou fazer com ela, onde eu vou colocar. Eu pendurei aqui em cima, mas eu ainda não resolvi onde eu vou colocar. Por enquanto ela tá aqui no mesmo vaso que eu comprei. Ai, eu esqueci de mostrar essa aqui também, olha. Olha como é que ficou. Na fibra de coco, uma de cada lado, aqui onde eu coloco a rede, que em dias normais eu uso como varal, um de cada lado. E aqui é o outro lado, olha que lindo que ficou. Esse lado aqui não bate sol, o lado de lá ela fica mais bonita, ela fica mais cheia, mais vistosa, mas mesmo assim tá bem bonitinho. A que tinha antes já era da mesma espécie, eu só complementei, né, só aumentei um pouco para ficar mais cheio. E aqui também, olha, onde tem a minha azulzinha também, que eu já mostrei num vídeo. Então espero que vocês tenham gostado, que vocês possam se inspirar em alguma ideia que eu coloquei aqui. Muito obrigada a todos, não esqueçam de avaliar o vídeo, por favor, clicando na mãozinha. Um beijo para vocês e até a próxima. Tchau, tchau. Ah, minha outra Ripsalis aqui, eu até esqueci de mostrar, mas acho que deu para ver, né? Essa aqui também tá bem comprida, olha. Tá bem linda. Também plantada numa fibra de coco. E aqui a mesinha, olha, não era para mostrar agora não, mas eu já vou mostrar para vocês. Ali desse lado eu tenho as bromélias. E eu vou também, pretendo trocar aquele vaso quadradinho, que ele tá feio. Quando tiver tudo bonito eu mostro para vocês. Um beijo!